Boa tarde, galera. Aqui é o Pablo da ProCycling de Rio Fortuna, Santa Catarina. Hoje, nesse vídeo aqui, eu quero falar um pouquinho sobre pedais e Gebiter, que uns odeiam, outros amam, mas para quem gosta, que é o meu caso, e deve ter bastante gente que gosta pela praticidade do uso, principalmente em terreno com bastante lama, ele responde muito bem. Tem alguns inconvenientes que eu não acho que seja grande coisa, mas tem muita gente que opta por trocar o pedal por causa destes inconvenientes. Então vamos lá. Bom, galera, todo mundo sabe que o Igbiter ele tem um problema crônico normal, que é o uso do que é ter que fazer o kit do reparo, tem que fazer a substituição do reparo dos rolamentos, certo? Então ele tem um kit para fazer essa substituição. Isso aí é uma coisa básica, quem tem Igbiter já sabe. Então, esse daqui eu não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês, mas ele tá é um exemplo de um que está bem travado os rolamentos, certo? E também a outro problema crônico que ele tem é a folga que ele gera aqui na trava dele, que vai no clipe. Então ele gera uma folga grande, certo? Onde acaba por ajudar a acontecer isso, que no caso é o taquinho que eu fiz a substituição na minha sapatilha. Então, aqui para vocês terem uma ideia de como é um novo e de como é usado. Deixa eu só tirar aqui o suporte. Então, para a gente ter uma comparação básica das travas e desenho do clipe, certo? O que que acontece? Com esta folga, certo? Com esta folga, o clipe trabalha, o pedal trabalha e fica ajudando a danificar mais rapidamente o clipe. Eu não vou, não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês, mas enfim, eu vou fazer uma demonstração aqui na sapatilha que eu estou trocando, certo? Então, como é que funciona? Ó, ele trabalha bastante devido principalmente às folgas que ele tem. E lógico que o taquinho também já está bastante desgastado, né? Então, com o tempo ele vai aumentando, certo? Outra coisa que isso é a primeira vez que eu faço e eu achei muito bacana é esse sistema aqui, ó. Uma coisa que ajuda a desgastar mais rapidamente o taquinho e, consequentemente, criar mais folga no conjunto total, seja no pedal ou no taquinho, é esse jogo aqui, ó. A gente quase não repara. Quando vê, já está tudo danificado. Então, a Crank Brothers, ela bolou uma coisa muito bacana. Para quem quer solucionar esse problema, é o quê? Os contact sleeves, certo? Eles vêm em três medidas, certo? Já vou mostrar como é que fica no pedal. E a promessa deles é que termine, que tire essa folga, certo? Eu, no meu caso, eu utilizei o de 2 mm. Ele vem com de 1 mm, 2 mm, 3 mm. Não é nada muito caro. Custa numa faixa de R$ 50 o jogo. Vale bastante a pena. No caso, para mim, eu gosto do pedal com o pedal sem flutuação, certo? E aqui eu fiz uma demonstração, eu fiz o reparo total num dos meus pedais, certo? Bom, vamos lá. Eu tirei toda a folga. A gente desmonta ele inteirinho e tira a folga, certo? Sem precisar da necessidade imediata de trocar a mola interna, certo? A gente deixa ela na pressão mais perto da original possível. É claro que se trocar a mola fica melhor ainda. E vocês podem notar que o funcionamento dele é perfeito, certo? Ó, vai fazer tudo, tirou toda a folga. Vocês podem ver que não vai ter barulho nenhum. Estou fazendo bem mais força do que naquele. Obviamente, troca do kit de reparo, certo? E aqui é os contact sleeve que a gente estava comentando. Então, esse aqui é o original e esse daqui é o colocado aqui no pedal contact sleeve, certo? Vamos lá. Aquela folga. Vamos lá, vamos botar uma sapatilha. Vamos botar na sapatilha antiga o pedal sem o contact sleeve. Vocês podem notar que existe uma folga aqui e, logicamente, é assim pelo fato do clipe estar bem danificado.
Agora vamos botar no novo. Bom, como é que funciona? Vocês podem ver que não existe a mesma folga que tem no outro. Vocês podem, vamos comparar aqui. É bem perceptível. Vamos lá. Bem perceptível a distância de um para o outro, certo? Esse jogo aqui não existe mais. Ó, não existe mais o jogo, certo? E muito menos esse. É óbvio que tem o sistema de retirada do clipe, né? Mas aquela folga que ajuda a danificar o clipe sumiu, tá? Então, assim, gente, o que eu queria mostrar para vocês? Para quem gosta do Igbiter, vale a pena fazer esse kit, essa, vamos dizer, uma restauração, porque o pedal é muito bom e vale a pena. Trocando o clipe, para não acontecer mais isso, logicamente que ele vai ter o gasto normal do tempo, isso aí não tem o que fazer, assim como essas buchas também, lógico. Mas ajuda demais a evitar, dar uma vida útil bem prolongada para os componentes. Então, esse aqui é o conselho do pessoal da ProCycling. Vale a pena para quem tem Igbiter. Valeu, galera. Espero poder ter ajudado. Quando tiver outras informações bacanas para passar para a turma, tamo por aí. Um abraço.